O dia em que Erika deu um tapaço em Mirro. Marro, como comandante geral de Senchador de Kuromormin, poderia escolher sua vice-comandante. Marro acabou escolhendo sua irmã, Mirro. Erika, que sempre foi arrogante, ficou bem furiosa, porque achava que Mirro não era capacitada para isso, né? E é claro, ela tem um complexo de superioridade em que ela não pode perder para os outros. Ainda mais, né, com um romancezinho ali, meio discreto entre ela e Mar. Então ela não ia deixar outra pessoa se aproximar, né, mesmo que fosse a irmã, ela não quer perder aquele ladinho da comandante, né. E é claro que isso ia dar problema. Mas então, para resolver isso, a Erika, ela propôs ali um duelo entre ela e Mio. E é claro, essa luta foi bem feroz, porque a gente tá falando das duas melhores alunas de Seixador da escola de Kuromorim, tirando a Mar. Enfim, a luta foi bem intensa. Só que quem ganhou no final foi Erika. Só que a Erika decidiu não virar vice-comandante porque ela achou que ganhou por sorte. E ela, ainda no vestiário feminino, foi perguntar pra Mirro se ela realmente tinha dado tudo de si naquela luta pra manter a posição. E Mirro disse: "Não, não dei tudo de mim. Até porque uma vitória até faria bem pra mim." Erika ficou muito puta na cara porque viu que tá pra trás e deu um tapaço na cara de Mirro, mais conhecido como uma leve bofetada ameaçadora de bochecha. Infelizmente, essa cena apareceu apenas no mangá e não no anime, até porque daria uma cena muito boa de se assistir.